Fala pessoal, ligado no Motul, Rafael Mioto aqui na área, hoje para falar de uma Yamaha R3 elétrica que se equilibra. Tá vendo a moto aí? E a gente vai contar essa história agora. É isso mesmo, a Yamaha revelou o protótipo de uma moto que pode andar sozinha lá no Japão. O sistema busca evitar quedas em motocicletas a velocidades de até 5 km por hora, ou seja, em momentos de manobras de baixa velocidade. Conhecido pela sigla AMSAS, algo como Sistema de Estabilidade Avançado para Motos em português, o dispositivo pode ser instalado em motocicletas já existentes, sem a necessidade de alterações no chassi, como é o caso dessa R3 mostrada no vídeo. A pequena esportiva foi convertida para motorização elétrica e recebeu a tecnologia, que é inserida na parte dianteira da moto. Utilizando uma unidade de medida inercial de 6 eixos, o sistema conta com atuadores no guidão e na roda dianteira. Com base em informações vindas dessa central eletrônica, a força do motor pode ir para frente e para trás, além do controle efetuado no guidão, permitindo a moto se manter equilibrada. Isso só vale quando a moto está no máximo 5 km por hora. Em velocidades superiores, não há nenhum tipo de controle sobre a estabilidade da moto. O sistema ainda está em fase de desenvolvimento, mas o foco é que ele possa realizar manobras em baixas velocidades e até parar a moto quando necessário. Em um primeiro momento, não há informações se essa tecnologia será empregada em modelos para venda ou se mesmo esse sistema será vendido separadamente. Fiquem ligados no Motul para mais novidades do mundo das motos.